nós aqui no Nada do Carmo iremos homenagear as mães de vocês. Então, vocês convidem elas, tragam elas e nós faremos uma homenagem a elas aqui na escola, dia 6. Professora, e assim tem mãe. Maria, você vem sexta? O pessoal me traz todos os dias, então. Eu que sou obrigada. Vem falar com eles. Vou tentar sim. Tchau. Desculpa, eu não sabia o quanto eu te afetava.